voz no esporte. Boa tarde, meus amigos de esportista e amantes do esporte da nossa querida Cabo Frio, região do Lago. Hoje, mais um programa de sucesso. Hoje vai ser sucesso mesmo, porque estamos recebendo aqui, inédito, os atletas que foram medalhistas lá no Campeonato Nacional de Taekwondo em Fortaleza, Ceará. Nossos amiguinhos Davi, a Isabelle e a Sara. E o professor medalhista de ouro também, o Otílio Nunes, que é o professor de um projeto social. Isso mesmo, projeto social. O projeto Breno Pereira Lima, em Botafogo, segundo distrito de Cabo Frio. Há 15 dias eles tiveram medalha de ouro no Campeonato Carioca de Taekwondo e agora em Fortaleza, lá no Ceará de Taekwondo. Uma glória, uma vitória, não só para os atletas, mas para toda Cabo Frio. Quem dera se os nossos representantes entendessem a importância desse jovem no esporte para a nossa cidade. E o projeto é do nosso amigo querido Godô. Conheço o Godô há anos e hoje fui descobrir o nome de Godô. Jocilei Silveira Lima. Esse mesmo, meu amigo querido Godô, que o projeto leva o nome do seu filho, falecido Breno Pereira Lima. Uma bela homenagem e esses meninos estão fazendo honra à cidade, honra a seus pais, honra ao esporte e ao projeto Breno Pereira, localizado em Tamoios, lá no bairro Botafogo, em Tamoios, segundo distrito de Cabo Frio. Então, é uma vitória muito grande e a gente está mostrando hoje, segundo o professor Otílio Nunes, os jovens acabaram de chegar agora, estão aqui no nosso programa e eu me sinto feliz e honrado, né, por estar recebendo esses jovens medalhistas que são futuro da nossa cidade. E estamos recebendo também o meu amigo Elson Abrante aí do boxe, né, que representa também Cabo Frio, esse guerreiro aí da Consecaf, vai falar um pouco do seu trabalho. E no primeiro bloco vamos bater um papo com o Godô e com ele, e em seguida vamos estar mostrando esses campeões, nossos jovens queridos campeões. Ultimamente na periferia e na zona rural só estão mostrando assassinato, coisa ruim das nossas crianças e nossos jovens, e estão esquecendo principalmente de uma política pública para nossas crianças e nossos jovens. Mas sempre tem os abnegados que fazem por amor, não só à cidade, mas a essas crianças. E é com muita honra que daqui a pouco, daqui a 5 minutos, vamos estar batendo um papo com o Godô, com o Elton também, que tem um projeto de boxe, e no segundo bloco com esses atletas aí, que fizeram muito pela nossa cidade, representando bem a nossa cidade, lá em Fortaleza, no Ceará. Eu estou aqui emocionado, porque fiquei sabendo agora que eles vieram de viagem hoje e estão aqui no nosso programa, né? Nossos amiguinhos Davi, a Sara e a Isabelle, e está faltando o Roger, que não pôde vir, e o professor Otílio Nuno. Hoje o programa é especial para eles, esses atletas que representaram muito bem a nossa cidade. Vamos para um breve comercial e estamos voltando já já. A sua voz no esporte. Precisando dar aquele capricho no seu carro? Aqui na Carprichos, você encontra o cuidado que seu carro merece. Água tratada, produtos de qualidade e profissionais qualificados. Venha nos conhecer e agende seu horário. Rua São Luís 4C, Jardim Caiçara e no Shopping Ipanema Mall, Cabo Frio. Telefone 22 2644 3534.
Quer um peixe de qualidade fresquinho? Na Peixaria do Povo você encontra o melhor pescado com a qualidade que você merece. Variedades de peixe e frutos do mar em geral você encontra aqui, na Peixaria do Povo. Rua 25 de dezembro, 232, São Cristóvão, Cabo Frio, Rua do Ponto das Vans. Esporte. Estamos de volta aí para falar do esporte da nossa querida Cabo Frio. Vamos começar aqui batendo um papo com o meu amigo Jocilei Silveira Lima. Para quem não sabe, é o meu amigo Godô, presidente e fundador do projeto Beno Pereira Lima. Godô, boa tarde, prazer muito grande. O programa Sua Voz no Esporte está te recebendo. Boa tarde, meu amigo Dário. É uma honra estar aqui no seu programa pela primeira vez. Entendeu? A honra é minha. Que você já me chamou outras vezes, mas não deu para vir, mas hoje é uma honra. É uma boa tarde para toda Cabo Frio também, a qual nós estamos aqui. E dizer para você que nós viemos aqui e estamos aí para fazer a diferença. Ô, Godô, eu estive lá no projeto de vocês filmando, a rapaziada sul está aqui nós, estiveram aqui no nosso programa já há 15 dias atrás. Né, e foram medalhistas lá de ouro, agora essa garotada lá de Botafogo, São Mateus, campeão aí, medalhista de ouro no campeonato nacional lá em Fortaleza. Godô, essa ideia desse projeto surgiu como? Porque lá não tem só taekwondo, viu, um campinho de society, tem outras atividades. Onde surgiu essa ideia desse grande projeto hoje lá no segundo distrito? Dário, eu já sou presidente da Associação de Moradores já há 15 anos, e como você me conhece, nós trabalhamos juntos e nós te conhecemos mais de 20 anos nessa longa data da carreira aí. A gente já fazia o nosso trabalho social, sempre fizemos o nosso trabalho social. E quando eu perdi um filho, que foi acidente de moto, eu pensei em montar esse projeto aí. Pensei em montar esse projeto como o nome dele. Aí, com o professor Marlon, com o Otinho, é de Botafogo, eu costumo dizer que eu sou o faxineiro deles, que quem comanda tudo lá é eles, que são guerreiros lá. Eu sou só Passa pano, né? Passa pano, passo pano e deixo lá, e eles vão lá e fazem a diferença. Mas aí eles começaram também dando força. E depois a gente montamos uma escolinha de futebol também, a qual nós tínhamos quase 100 alunos. Depois fomos o balé, entendeu, Dário? Foi a dança. E ali nós tivemos uma época que nós tínhamos 480 alunos, Dário, no nosso projeto. E hoje tem quanto? Hoje, Dário, nós só temos hoje o balé e o taekwondo. Tem uma escolinha de futebol, mas só que nós não temos condições financeiramente de manter um projeto, que você sabe que a dificuldade é grande. E hoje nós não temos apoio de nada, de ninguém. Nós não temos um patrocínio hoje para patrocinar o nosso projeto. Hoje você vê aí essas crianças aí fazendo a diferença aí, viajando aí, não só o Ceará, o Rio de Janeiro, eles vão, mas fica 3-4 dias fora e levam o nome de Cabo Frio. Mas eles vão porque são guerreiros, Dário. Porque não tem apoio de nada. Eu vejo aí a luta das mães. Para pagar a passagem, juntando dinheiro, pagando, parcelando no cartão para ver os seus filhos, para realizar os sonhos dos seus filhos. Foi como você falou aí. Muitos só falam em assassinato, só falam em morte, só falam em tráfico, mas não quer apoiar os projetos. Entendeu?
Eu costumo dizer que o professor Marlon, ele não é um professor amigo aí que trabalha voluntário, Otinho, o Marlon, a professora de balé. Nós estamos mantendo. Quando eles me viram triste lá, pensativo, não, Gordo, nós estamos contigo, com dinheiro ou sem dinheiro, porque lá não tem fim lucrativo, lá nós não cobramos nada. Lá, às vezes eu fico imaginando ele bota o carro dele, vem lá de São Mateus, o professor Marlon sai daqui de Cabo Frio, nunca faltaram um treino. Nunca faltaram um treino. Vai fazer 5 anos esse projeto do Taekwondo. 5 anos, nunca faltaram um treino. Faz mesmo, por amor. E é difícil, Dário, alguém fazer o que eles fazem. Pode estar chuva, pode estar sol. Quando chega janeiro, até eu falo para eles assim, vai descansar um pouco, porque nós estamos em janeiro, dia 15 de janeiro já estamos lá já. Não, nós só queremos 15 dias de férias. O resto, vamos trabalhar. É por isso que eles são campeão. É por isso que aonde eles chegam, eles fazem a diferença. Fomos para o Rio, ele ganhou um cinturão, ganhou medalha. Os nossos alunos de São Mateus, de Botafogo, fez a diferença. Agora foram para o Ceará, mais uma vez fizeram a diferença. Aonde chega, faz a diferença. E eles não é só assim, não. Já rodaram, foram para Foz do Iguaçu, também trouxeram o troféu e roda Cabo Frio. Tem rodado aí, levado o nome de Cabo Frio, tudo quanto é lado. Entendeu? Então é uma honra, Dário. Não, eu tenho uma opinião, sabe, Otílio? Opinião, Godô, que é minha. Tenho projeto de futsal há muitos anos. Eu acho que, por exemplo, não estou aqui defendendo ninguém, não. Né? O secretário de esporte, ele tem que ir lá ao prefeito, resolver com o prefeito, mas eu vejo assim, se eu tenho um projeto, se eu contar com a prefeitura para me botar professor, ou contar, por exemplo, eu preciso de 10 professores no projeto, aí eu dei 10 contatos da prefeitura, o projeto não passa a ser meu, o projeto passa a ser da prefeitura. Mas quando existe uma parceria, por exemplo, o projeto precisou viajar, arrumar um ônibus, o projeto precisa, como você falou, de uma bola. Aí a prefeitura foi parceira. Porque eu estou falando que quando eu estive no governo de Alaí como coordenador do projeto, na época de Alfredo, aparecia, eu acho que Elcio lembra disso, que Elcio era até negócio do boxe, aparecia um monte de projeto querendo que a prefeitura bancasse tudo. Aí se for bancar um projeto particular, fica complicado. Entendeu? Eu só acho assim. Tem que dar apoio para as crianças e para os jovens. Eles foram para o Ceará, tem que dar uma estruturazinha para eles viajar, tem que dar uma estruturazinha para o professor viajar. Agora, o secretário tem que pegar a equipe campeã e levar até o prefeito. Porque, às vezes, a promessa também vem de outras pessoas, que é tanta coisa para tomar conta na cidade, que eu acho que deve conhecer de perto mesmo os projetos, como nós tivemos lá. Fala, Godô. Meu amigo Dário, o prefeito Adriano, ele já esteve no meu projeto. Ele, não só ele, como a maioria das pessoas aqui, dos vereadores, já teve, nós já fomos homenageados já na Câmara, já pelo nosso trabalho, pelo projeto social, entendeu? O que acontece? O secretário de esporte já foi também lá no nosso projeto, já viu, é um trabalho sério. Como você falou, uma ajuda, um ônibus, uma bola, essa ajuda, Dário, eles nunca deram. E nem se manifestou. Você já tentou depois, Godô, com essas crianças, conversar com o secretário, com o prefeito? Dário, na realidade, esse prefeito nem atende a gente, para começar. Nem atende a gente, entendeu? O secretário também é a mesma coisa. Prometeu, é igual aquele negócio, Dário. Quando a pessoa promete uma coisa a gente a primeira vez, não cumpre, a gente fica desconfiado. Entendeu? Eles me prometeram, o prefeito, se ele não, tiver... Não, eu estou falando que o Djalma do futebol de campo feminino, ele teve até o prefeito, como também outros projetos, o prefeito atendeu, por isso que eu estou te falando. Eu também tive até o prefeito me recebeu na sala dele, com aquela cara de pau dele, conversou comigo, bateu um papo comigo, falou que ia apoiar meu projeto e ligou para o seu secretário e mandou o secretário ir lá para apoiar meu projeto e falou que ia dar uma coisa, até hoje. Bate um papo. Não, mas, Dário, graças a Deus, nós estamos felizes com o prefeito ou sem prefeito, nós estamos tocando o meu projeto, só que eu não vou vir aqui no seu programa para falar que estão fazendo, que não estão fazendo. Se me chamar aqui, eu vou falar a verdade, onde eu vou falar a verdade.
Porque, Dário, a gente não vive de mentira. Entendeu? O que o prefeito fez comigo foi uma tremenda vergonhice. Foi uma tremenda canalice. Vamos falar de política, não. Porque ele mandar botar, mandar contratar um pai de família, e falar assim, pode botar que eu assumo. E o pai de família está lá 3 meses, lá sem um pão, e todo dia está ali trabalhando. Sinceramente, bota a gente no fogo. E tem outro, eu vou te contar outro. Teve uma menina do balé que ela queria me processar e queria que eu pagasse os tempos de casa dela. Entendeu? Além de eu dar, olha, além de eu manter o projeto, ele sabe aí, a gente paga a luz, paga a água, ainda queria me processar ainda por uma coisa que o prefeito mandou eu dar e pegou o documento dela, levou para a secretaria e falou que estava... Conversa lá com o secretário de esporte que ele vai resolver. falar de esporte. Abrante, boxe. Boa tarde. Projeto. Boa tarde, Dário. Abrante, meu amigo, o homem da equipe Abrante de... É uma honra te receber aí, boa tarde. Boa tarde, Dário. Uma boa tarde para todos. Campeão de audiência aí na Jovem TV. Um abraço para parabenizar a equipe de Taekwondo aí. Meus parabéns para vocês, pelo cinturão, pelas medalhas. Ao Rodô aqui, que é uma pessoa muito gente boa. Ao nosso amigo aí, o José Luiz, também, que faz parte da Brant Box. A Brant Box é um projeto social. Ele nasceu tem 6 anos. Esse projeto aí do boxe, do Elcio Abrante. Não é só do Elcio Abrante. É dessas criançadas todas aí que estão querendo uma oportunidade na vida, uma oportunidade no esporte. E esses que meia hora que eles ficam treinando comigo, são meia hora que esses meninos não estão na rua, entendeu? É uma coisa muito boa que nós fazemos, não tem estrutura, como o menino aqui acabou de taxar. Você treina onde, as crianças? Hoje eu estou sem estrutura, eu estava treinando nas praças. Todas as praças eu estava treinando, como que eu não tenho estrutura, hoje eu estou treinando dentro do operacional da Concercaf. Alguma competição, Elcio? Eu participei. Então, desculpa, a Concercaf te dá uma estruturazinha para você treinar ali no operacional? No operacional, a Concercaf dá esse pedacinho lá para nós treinar. Não é uma estrutura lá, essas coisas, mas pelo menos tem um espaço ali para não pegar chuva e não pegar sol. É onde que é esse espaço? Fica a Namorada do Samba, onde era a Namorada do Samba, que agora é o operacional da Concercaf, está instalado lá o operacional. Quantos atletas tem lá, Elcio? Cara, eu trabalho no momento, eu tenho 20 atletas trabalhando comigo. Entendeu? 20 atletas trabalhando comigo. E eu participei, mês passado, do Circuito Nacional de Boxe, Estadual de Boxe, em São Gonçalo. Ah, em São Gonçalo. Previsão de alguma competição, alguma coisa? Tenho para esse dia 6 de outubro, mas eu não vou poder participar por falta de recurso, porque o recurso do mês passado eu usei do meu próprio bolso. Inclusive, eu paguei a taxa de inscrição do atleta, porque ele não tinha condições. Ele perdeu por pontos. Mas uma luta que, se caso, você vai na casa do adversário, se você está no quintal do cara, se você não nocautear, você perde por ponto. Porque, infelizmente, tem essa ética aí, um esporte, boxe, karatê, você tem que ir lá e tem que finalizar, porque senão deixar na mão do juiz é complicado. Eu achei que meu atleta ganhou de dois rounds a um, mas eles acharam que não. Então, o que nós estamos percebendo é que os projetos sociais que temos abnegado está precisando de uma estruturazinha, de um apoio para poder... fazer melhor ainda pelas crianças, pelos jovens, não é isso? Com certeza, Dário. Você falou tudo. Como o Godô falou aqui, se nós tivermos uma estrutura melhor, o apoio total, não digo da sociedade, mas, infelizmente, né, tudo envolve política, poder público, não tem jeito. Eles estão com a máquina na mão, eles podem fazer. E o esporte tem um fundo só para essas coisas. Tem um recurso para isso. Entendeu, Dário? Então, eu queria que eles olhassem com bons olhos para essas pessoas, que uma viagem dessa, como os meninos estão falando, para o Ceará, não é mole, é complicado, é gasto, é cansaço, é falta de estrutura, eles estão indo por amor mesmo, e eu tenho que dizer para o menino aqui que eles são guerreiros, e a Brant Box também está fechado com eles aí também, a hora que eles quiserem, entendeu? A Brant Box está fechado com eles também. Quero até deixar bem claro aqui, para quem está nos assistindo aí, né, Cabo Frio, aqui no programa eu não gosto nem que fale de política aqui, o programa que é esporte. O nosso diretor sabe disso, né, Heitor? Toda a vida a gente sempre fala para poder o nosso programa ter credibilidade, mas a gente convida aqueles projetos que são destaque aí em Cabo Frio e nada que é combinado. Às vezes, o diretor, o Heitor está aí na produção ali, sabe disso, que nada que é combinado. Às vezes, o dono de projeto ou um atleta, com meio de desabafo, né, como o Godô desabafou aqui, como teve outros atletas aqui desabafando, teve uma vez que o Marco Vinícius também, o ciclista, desabafou aqui, vários outros atletas
faz o seu desabafo, né? Porque eles pensam muito na nossa criança, nosso jovem, inclusive o Helder aqui. E às vezes a gente tem que dar uma cortada para o programa ser um programa direcionado mesmo ao esporte. Mas é triste você ver abnegados fazendo esporte, Cabo Frio, e um mínimo de estrutura que possa ajudar a eles, né? O espaço de Godô é lá na casa dele, em Botafogo, o espaço do boxe é ali na Consecaf, né? O Dari, né? Um parceirão, meu xará, uma pessoa do bem. Eu acho que você bateu um papo, é um cara do bem. Muita gente boa, Dari, o seu Wilson também, o Wilson Kleber, vice-presidente. Tem previsão de competição, então dia 6 não tem? Dia 6, só em novembro. É na oitavo circuito, eu estou querendo participar no oitavo circuito. Pessoal, nós vamos para um breve comercial aqui, que o mais importante hoje, como eu disse, a festa dessas crianças ali, é o Davi, a Isabela e a Sara e o professor Otílio Nunes. A festa deles e daqui a semana que vem vamos estar chamando o Abrantes aí para trazer uns dois atletas dele. Um programa vai ser especial para ele e para esses dois atletas. Vamos para um breve... pode mostrar o certificado, o registro dele, treinador. São de boxe do estado do Rio de Janeiro, porque eu quero mostrar para as pessoas que isso é uma coisa séria. Quando nós entramos nesse esporte, é a coisa mais séria do mundo. E nós fazemos com amor. Eu já te conheço aí, você... se você não tivesse um trabalho, você não ia ser convidado para vir para cá, não. Aqui é para quem claro, faz... Claro, eu só agradeço. Aqui nós convidamos realmente quem faz pelas nossas crianças, pelos nossos jovens, que são abnegados pelo esporte. Vamos para um breve comercial, então voltando já, com esses medalhistas de ouro lá em Fortaleza, Ceará. Valeu? A sua voz no esporte. Um peixe de qualidade fresquinho. Na Peixaria do Povo você encontra o melhor pescado com a qualidade que você merece. Variedades de peixe e frutos do mar em geral você encontra aqui na Peixaria do Povo. Rua 25 de dezembro, 232, São Cristóvão, Cabo Frio, Rua do Ponto das Vans. Precisando dar aquele capricho no seu carro? Aqui na Carprichos, você encontra o cuidado que seu carro merece. Água tratada, produtos de qualidade e profissionais qualificados. Venha nos conhecer e agende seu horário. Rua São Luís 4C, Jardim Caiçara e no Shopping Ipanema Mall, Cabo Frio. Telefone 22-2644-3534.
Quer um peixe de qualidade fresquinho? Na Peixaria do Povo você encontra o melhor pescado com a qualidade que você merece. Variedades de peixe e frutos do mar em geral você encontra aqui, na Peixaria do Povo. Rua 25 de dezembro, 232, São Cristóvão, Cabo Frio, Rua do Ponto das Vans. Precisando dar aquele capricho no seu carro? Aqui na Carprichos, você encontra o cuidado que seu carro merece. Água tratada, produtos de qualidade e profissionais qualificados. Venha nos conhecer e agende seu horário. Rua São Luís 4C, Jardim Caiçara e no Shopping Ipanema Mall, Cabo Frio. Telefone 22 2644 3534. Estamos de volta aqui com esses atletas medalhistas aqui do meu lado, nosso amiguinho Davi, depois de um desabafo aí do presidente do projeto, Breno Pereira, aí, que soltou a sua voz aqui sobre a questão aí do esporte lá em Botafogo, né? Lembrando a todos que aqui, como nosso diretor aí quer que a gente, e não vamos falar, aqui não é nada combinado, a gente não espera que as pessoas vão falar, mas ele fez um desabafo aí, e com esse desabafo que o prefeito aí, o secretário de esporte, veja com carinho esse projeto Breno Pereira Lima aí, que está realizando campeões aí em Botafogo. E por falar em campeões, do meu lado tem o medalhista de ouro Davi, aqui é o professor Otílio Nunes, a bonita Sara, né? Isabelle e a bonitona Sara, que foram medalhistas de ouro agora em Fortaleza, nesse final de semana, chegaram de viagem direto aqui para o nosso programa aqui, é uma honra muito grande, lá do projeto Breno Pereira Lima, em Botafogo, segundo distrito, Cabo Frio. Meu amigo professor Otílio Nunes, você está, eu acho que suas costas estão pesadas, tanto cinturando as suas costas aí. Boa tarde, meu irmão, prazer de novo você aqui no programa, você veio da outra vez, foram campeão carioca, e agora vocês campeão, né, tá vendo, March King aí. Boa tarde, tá, meu irmão? Boa tarde, Dário. É um prazer, né, estar aqui no programa mais uma vez. A gente veio antes do Carioca, que eu conquistei esse cinturão. E agora no Ceará, fui convidado para disputar o Master of King Prêmio, primeira edição. E graças a Deus consegui também ser campeão. E a gente queria trazer mais pessoas também, né? A gente foi num grupo de 25 daqui do Rio de Janeiro, que é o pessoal de Cabo Frio, né, que é do projeto do Godô. Eles são da minha turma lá de São Mateus, do lá particular em São Mateus. Teve uma galera do Rio, que juntando todo mundo deu 25. E fomos, ganhamos, esqueci até de te falar, a gente ganhou um troféu também de segundo colocado em medalhas, no quadro de medalhas do total, porque normalmente quem ganha o primeiro é o pessoal da casa, que sempre tem mais atletas. Aí a gente conseguiu o segundo colocado, levamos bastante, todo mundo trouxe muita medalha. No Nacional você fala, né? No Nacional, no Ceará. Agora no Ceará, a gente teve a galera, o pessoal não pôde vir, que está muito cansado, acabaram de chegar de viagem, a gente fez esse esforço para estar aqui presente. Otílio, vamos começar aí pela Isabelle. Isabelle, boa tarde. Boa tarde. Você mora onde, bonita? Eu moro em São Mateus. São Mateus é divisa com Botafogo, não é isso? Quantos aninhos você tem? Eu tenho 9.
Quantos títulos? A gente é acostumado com futsal, com futebol, título. Quantas medalhas de ouro você conquistou até hoje no Taekwondo? Quatro. E lá em Fortaleza, conquistou alguma medalha? Aham, essas duas. Deixa eu ver. Pode levantar você aqui mesmo, aí onde você está. Mostra ali, olha lá. Tá vendo? Essas duas aí, medalha de ouro na sua categoria, né? 9 anos. Fala para quem está nos assistindo aí, Godona. Fala quem está nos assistindo aí, qual a importância do esporte, do Taekwondo na sua vida? Fala para as crianças, para os jovens aí, qual a importância? Assim, o que ela representa? Você gosta? Te dá disciplina? Eu gosto. Hã? A disciplina ajuda a respeitar os adultos, a respeitar as professoras na escola e tudo mais, etc. Etc, né? Ali estamos ali do lado com a nossa querida amiga Sara. Boa tarde, Sara. Boa tarde. Parabéns a vocês, tá? Pela conquista aí, representando bem o Taekwondo, o esporte e a nossa cidade. Quantos anos você tem, Sara? 14. Novinha também. Medalha de ouro em Fortaleza também? Sim. Tem mais alguma medalha ou é a primeira? Não, eu... Bota aqui. Comecei bem novinha, com 8 anos. Eu tenho umas 4 medalhas de ouro também. Ouro. Para quem está nos assistindo, a sua idade aí, o jovem aí, né, que ainda quer praticar um Taekwondo, qual a importância do Taekwondo na sua vida? Pode olhar na câmera ali e falar ali. Não ficar na saúde, não respeitar também, como ela disse, os adultos, na escola, etc. também. E falar em escola, vocês estão bem na escola ou estão mal na escola? Ou se tirar nota vermelha, o professor não deixa treinar? Hein, o tio? Tem essa também? A gente, na verdade, a nossa professora, essa bonita Thaís Mello, ela introduziu isso para a gente. Eu acho maravilhoso. Os alunos que tiverem com nota vermelha na escola, além de ter advertência, eles não fazem exame de faixa, não muda de graduação, fica na mesma graduação, também não vai competir. Se eles foram competir, é porque eles estão com nota azul, estão bem na escola, estão bem em casa. Não vai. A contrapartida que eles têm, né, que vocês dão a eles, para eles... É, bater um papo, peste esse microfone seu aqui. Davi, boa tarde, meu querido. Boa tarde. Medalha de ouro, esse aqui foi medalha de ouro e medalha de prata, né? Duas competições. Quantos anos você tem, meu amiguinho? 8. Fala ali, pessoal, quantos anos você tem? 8. 8 anos. Quantas medalhas já conquistou no Taekwondo? 11. 11 medalhas. O seu professor é quem? Aquele cara feio. Esse feioso ali? Aluno tudo bonito, professor feio pra caramba. Deixa eu te falar, qual a importância aí para você que tem 8 anos aí o Taekwondo na sua vida? Na escola, na sua casa? Tem alguma importância para você? Sim. Qual a importância? Pode falar, não fica com vergonha não. Fala o que o seu coração manda. Na escola, tá com vergonha, tímido, né? Essas duas medalhas aqui, ele é do lado de São Mateus também? Você também? Sim. Então, isso aí... que é importante a gente estar mostrando aqui, ô tio, Godô aí, que agora está sorrindo depois do desabafo que ele fez aí, a importância do esporte na vida dessas crianças, desse jovem. E, assim, ô tio, a gente fica feliz, porque não é discriminando, não. Às vezes as pessoas não dão muito valor à comunidade carente, as pessoas não dão muito valor à zona rural. E vocês, tanto o Davi, como a Isabelle, como a Sara, como você mesmo, saíram da zona rural, né? Através do esporte, vocês já alcançaram o Brasil, conseguiram medalha num evento nacional em Fortaleza e pode estar alavancando aí até para o mundo, né? Ainda mais a dedicação que a gente percebe que eu tive no projeto de Godô lá e vi você dando... Eu quero, assim, te fazer uma pergunta. O que falta, na sua opinião, para esse voo maior para esses atletas aí? Não para você, que você já tá aí com campeão de master aí, mas para essa garotada aqui, o que falta, Otílio? Campeão, falta muita coisa ainda. Na verdade, a gente nunca está
ganha tudo, né? A gente sempre tem alguma coisa ainda para a gente almejar, tem que ter ambição para conseguir conquistar. Eu quero ser campeão mundial, que é o meu maior objetivo. A gente já foi para fora do Brasil, vamos de novo agora, dia 30 de outubro, tem o Pan-Americano no Uruguai, mas não sei se a gente vai conseguir ir porque a gente não tem condições, que é em Punta del Este, então o valor da passagem é caro. Então, a gente, no projeto lá de Godô, né, a gente tem mais ou menos 40 alunos, né, em São Mateus tem uns 15, de 15 a 20, e a gente deu um total de 25, né, que foi para o Ceará. Como que, se a gente tem 40 em Botafogo e 20 em São Mateus, como que a gente só leva 25? Isso contando com os pais. É porque a gente não tem apoio, né? A gente precisa de patrocínio, precisa de apoio. O projeto de Godô lá vai fazer... ele não gosta nem que fala que é projeto dele, que o projeto é nosso, é de todo mundo. Ele falou. Do bairro. Então, o projeto lá já vai fazer 5 anos. Né? A gente começou lá em 2015, né? Agora em 2020 vai fazer 5 anos. Então, a gente... Vem aí, mais uma vez, pedindo apoio desses empresários, né, que têm condições de ajudar. Como o senhor falou da última vez, apadrinhar uma criança. Eu não posso ajudar todo mês, mas eu vou apadrinhar essa criança aqui, eu vou pagar para ele ir para o Ceará, vou pagar para ele ir para o Uruguai, só o dele. Pelo menos uma passagem de avião, ou a metade. E a gente faz tudo na cara e na coragem. O Godô cede espaço lá para a gente fazer o nosso trabalho, eu, o Sabão Marlon. Eu ajudo o Sabão Marlon lá nos treinos. E a gente precisa de apoio, né? Mais uma vez, pessoal, a gente tem que mostrar o quanto a gente é grande. Eles têm muitas medalhas, eu tenho muitas medalhas. Desde também vindo do projeto social com o Sabão Marlon e São Mateus, que lá antigamente era projeto social. E a gente tem que crescer. Mas para isso, a gente precisa de apoio, né? Cabo Frio... a prefeitura, né, não tem como ajudar, mas tem muito empresário. Se a gente ficar contando com a prefeitura, a gente não vai para lugar nenhum. Mas a gente precisa de apoio dos empresários que têm condições de ajudar. Pô, cada empresário aí, se ajudasse com 20, 30, 40 reais, né, por mês, não, vou apoiar esse projeto aí. Quantas crianças a gente não tirava da vida ruim? Que o nosso objetivo é isso, dar saúde para as crianças e tirar eles da vida ruim. E o principal, como o Sabão Marlon mesmo diz muito, as crianças têm que ter disciplina, né? A gente tem que trabalhar em cima das crianças, que eles que são o futuro. Se continuar do jeito que está hoje, a gente não vai ter futuro. Eu tenho uma opinião, assim, sempre coloquei essa opinião minha aqui, porque as pessoas falam muito assim, de facções, né? Facção criminosa, facção não sei o quê, mas indo para o lado, né? Da onde deveria ter o apoio, que é o Estado, que é a União, que é o município, né? Eu acho que o Estado também, ele hoje está falho pra caramba também. O Estado, ele tem uma verba bem maior para os desportistas do que o município, e nós não percebemos nem nossos deputados se manifestando sobre esporte. A gente também não pode, porque aqui Cabo Frio criou assim, se você é do grupo A, você não pode fazer nada porque o fulano está no grupo B. Então, para mim, isso virou facção. Quando os nossos representantes geral se unirem e perceberem que essa divisão, que essa briga pelo poder, que essa briga de querer um governo, de querer uma prefeitura, de querer... Eu falo no âmbito geral, não estou falando só Cabo Frio, não. Eu acho que a vida dos atletas, que é a nossa área, vai melhorar, porque deputado federal, deputado estadual... essa turma vem tudo aqui em Cabo Frio, pega voto e depois some. Eu digo até um também que tratou comigo que ia trazer projetos sociais para cá, estou esperando até hoje, né? Um tal de Áureo, já dou o nome até dele, né? Ficou de trazer projeto, se comprometeu comigo, Dário, o que precisa para o Cabo Frio, precisa de projetos sociais. E até hoje estou chupando pirulito esperando projetos sociais, não estou esperando nada para mim, não. Por que isso? Porque são os abnegados que faz esporte. E se vocês não tiverem hoje o apoio do empresariado, que precisa agora se manifestar, porque você tem aqui o Davi, você tem a Isabela Salles, como outros atletas esquecidos aí, é importante você também estar pedindo ajuda
aos empresariados, que os empresariados entendam a importância desse cara, a importância de Abrantes, de Elson, a importância de vários abnegados, de Godô, né, na vida dessas crianças e desse jovem. A dificuldade dele estar competindo, a dificuldade até de transporte e lanche. Então, você empresariado aí que quiser estar ajudando esses projetos, ser padrinho ou madrinha de uma criança ou de um jovem, ou seja, menino ou menina, vem aqui na Jovem TV que vão passar o contato do responsável ele, e você vai estar lá conhecer o projeto, conhecer essas crianças, esse jovem. Fala, tio. Eu estava falando essa questão de empresário, né? No Pan-Americano, que foi em Santos, que há muito tempo esse campeonato não era no Brasil, ano passado, né, a gente levou uma galera boa de Botafogo, São Mateus. Eu e o Emerson Barreto, que veio aqui também, meu aluno, faixa preta, a gente correu pra caramba atrás com uma carta de pedido de patrocínio no Rodamos São Pedro, Cabo Frio, mas a gente veio só em Cabo Frio, a gente veio 3 vezes, e gastando dinheiro de passagem e tal. Não conseguimos, para não dizer que não conseguimos nada, a gente conseguiu R$40. E a gente ficou um mês e meio, assim, mais ou menos, correndo atrás. Não conseguimos verba nenhuma. Esses R$40 não deu nem para pagar a passagem que a gente gastou para vir. Então, vou pedir mais uma vez, encarecidamente, não por mim, né, mas pelas crianças, porque as crianças precisam fazer a arte marcial, independente que seja taekwondo, que seja karatê, o boxe, né, o kung fu. A gente tem que dar alguma coisa para essas crianças ocupar a mente, porque se elas ficarem na rua não tem coisa boa. A gente tem que trazer coisa boa, saúde. A gente vê as crianças aí com obesidade, né, com problema de saúde. Então, a gente tem que correr atrás de dar saúde para essas crianças. Né? O Davi aí mesmo, a mãe dele ficava com medo de colocar ele para fazer taekwondo, porque a gente chuta, né, dá soco, mas ele sentia muita dor nos ossos. A mãe dele levou ele um monte de médico, e nenhum médico sabia o que era. Aí ela falou, não sei se ele pode fazer. Eu falei, pede um atestado médico e fala que ele vai fazer arte marcial. Começou, nunca mais teve problema nenhum. A mãe dele já levou ele pro Rio, que ele sentia muita dor à noite. E a mãe dele é uma super mãe, super me apoia lá no projeto. Tudo que eu preciso é a primeira que eu penso, porque eu sei que posso contar com ela. E é uma parceira nossa lá em São Mateus também. Essa semana também, Cabo Frio, teve um grande evento do nosso amigo Leonel Bilel aí, do Jiu-Jitsu. Passa o vídeo para mim, diretor. Vamos estar mostrando um pouquinho rapidinho aqui do vídeo aí do Jiu-Jitsu aí, garotada, criançada aí. Escola particulares aí, escola pública. Pode passar aí. E aí, professor, os abelhas, a criançada, olha a quantidade, tudo aqui em Cabo Frio, menino Cabo Frio, ali. Parabéns, Leonardo Bilel, homem de jiu-jitsu, show de bola, cara, lotado, campeonato aí que teve aí, intercolegial aí de jiu-jitsu. Nossa amiga Taina ali, derrubando as duas criancinhas, demonstração ali, ó. Lotado mesmo, ó. As medalhas ali, ó. A Mizinha ali, ó, participando também. Muito legal. Aí, ó. Isso aí, importante é esses eventos aí para as crianças, para os jovens, né? Arrecadou alimento ainda fez um social, intercolegial kid de jiu-jitsu. Bilel, meus parabéns aí, sucesso para você aí, porque quem cuida das nossas crianças, nosso jovem, merece todo o respeito. E não é só cuidar de criança e jovem em período eleitoral, não. Né? O Bilel já faz isso há anos, como outros fazem há anos. Tem uns que estão aparecendo agora, porque pré-candidato aí está em todos os projetos sociais, e abraçando, beijando, inventando história, chega a acabar a eleição, some tudo, né, Elson? Vai desaparecer. E Bilel está sempre aí fazendo o seu trabalho, como Godô. E rapidinho aqui, bota a fotinha para mim, Copa Seninha de Futsal, definido. As quartas de Fiton Senna, parabéns, Baiano, parabéns aí. Se quiser botar as fotos, pode botar, produtor. Campeonato de praia, Fut7, foi um sucesso.
Essa é a quarta de finais aí, a DDP e Barra, né? Pode passar aí. Real PB e KNN. Águia de Cristo e Dogaria Caiçara. As quartas de final. Aí a Copa A Sua Avó no Esporte, sub 7, 9, 11 e 13 ali no Fluminense. A classificação também já está na nossa página. Copa A Sua Avó no Esporte de Society, aqui no campo do Fluminense, todo sábado na parte da manhã. E o campeonato de praia é um sucesso. Domingo filmamos dois jogos ali ao vivo ali pela página Sua Avó no Esporte. É só você ir lá curtir nossa página que vai estar acompanhando. Vai estar acompanhando os jogos ao vivo. As quartas de final estaremos transmitindo também ao vivo. E, felizmente, não tivemos tempo de transmitir a luta aí do nosso amigo Biléu. E queremos estar transmitindo ao vivo essas lutas também, handball, boxe. Chamou a sua avó no esporte, a sua avó no esporte. Otílio, manda um recadinho aí para fortalecer aí. Qual o próximo, tem alguma outra competição para vocês esse ano? Tem do Uruguai, né, que é em Punta del Este, em 30 de outubro, mas a gente está correndo atrás para ver se vai ter grana para ir, porque é um valor alto. Passagem para lá já está batendo 2 mil. Vai ser onde? Em Uruguai, Punta del Este. 2 mil para cada criança? Cada pessoa. É o campeonato de quê? De Pan-Americano. E vai ter um campeonato no Rio também de um monte de artes marciais, tem kickbox, um misto, né, de artes marciais, em novembro. A gente vai também. E aí a gente fecha o ano aí com o exame de faixa, com a galera. A gente começou o trabalho lá no Godô, né, em 2015, estamos aí e nunca vamos parar. A idade é a partir de 4 anos, não tem limite de idade, de 70, 80, 90. Quanto tiver força de vontade, a gente está lá dando aula, independente de prefeitura, independente de qualquer coisa, a gente vai estar lá firme e forte. E muito obrigado ao Godô aí pela confiança, você deu o espaço lá para a gente estar fazendo um trabalho. E não vamos parar nunca, né? Enquanto tiver alguém que acredita na gente igual o Godô aí, a gente vai estar sempre, todo dia lá. E o prazer é ver essas crianças aí arrebentando. Pode ir lá no meu Facebook, que eu vou colocar o vídeo de todo mundo que lutaram, arrebentaram. A Sara é faixa preta, a Isabela e o Davi são verde. E arrebentaram, deram show todos, de Botafogo, de São Mateus. O do Rio lá também arrebentaram, fizeram um show. O nível está muito alto comparado com as outras academias, outros estados do Rio. O nível está muito bom. Eu quero agradecer a presença aí de todos aí, do meu amigo Elton aí do Abrante aí, do boxe, do meu amigo Godô, que fez um desabafo aí pelas nossas crianças, nosso jovem, a Davi, a Isabela, a Sara, a você, Otílio, tá? Meu respeito aí. Além de professor, um grande atleta aí. E quero... Está faltando quantos minutos aí, diretor? E nesses 4 minutos eu quero... aqui, no programa Sua Avó no Esporte, no canal Jovem TV, começar uma campanha aí. Para você, empresário, você aí que quer ajudar o esporte, seja com 50, 10 reais, 20 reais, 100 reais. Vamos estar fazendo aí... adote um atleta. Para que possamos levar esses garotos aí, né, até Uruguai, né, projeto Breno Pereira, né, não é o projeto Breno Pereira em si, são as nossas crianças e os nossos jovens. Imagina, criança que sai lá da zona rural, Cabo Frio, interior, do estado do Rio de Janeiro, medalhista em Fortaleza, no Ceará, competição nacional. E agora, um outro desafio na vida desses atletas. Pan-Americano de Taekwondo no Uruguai. Montevidéu, professor? Punta del Este. Punta del Este. Então, vocês aí que querem estar ajudando aí, não precisa procurar o Dário Monteiro. Vai lá em Botafogo, na casa, no espaço lá do Godô, no projeto Breno Pereira. E vocês vão estar vendo os atletas treinando. Vai no Facebook. Qual é o Facebook seu, professor? Otílio Nunes. Otílio Nunes. Tem uns vídeos dos atletas. A importância
de você estar ajudando a realizar um sonho dessas crianças e desse jovem aqui de Cabo Frio. Você, nada contra quem gosta de doar o Criança Esperança ou umas outras entidades que pedem ajuda e você nem conhece. Você que gosta de estar ajudando projetos sociais, vá ali em Botafogo ali e conheça o projeto do nosso amigo Godô, né? Que fez um desabafo muito triste devido à esperança, né, que pode ser retirada do coração dessas crianças e desses jovens. Então, aqui fica meu recado. E um outro recado que eu quero dar através do esporte é que sempre falei, a nossa história, o nosso esporte está nos abnegados. Aquele que no seu dia a dia ganha o seu tempo cuidando das nossas crianças, nossos jovens, através do esporte. Deixa a sua casa, a sua família, os seus amigos para estar cuidando de outras crianças e outros jovens através do esporte. Por quê? Porque o esporte é o maior meio de inclusão social. O esporte é vida, esporte é saúde. Um real que gasta no esporte é menos R$5 na saúde que você gasta. Porque tiramos aqui pelo nosso amigo Davi, como o professor diz, sentia dores e hoje não sente, praticando taekwondo, não sente mais dores, está curado. Então o esporte é muito importante para nossas crianças e nossos jovens, que além disso tudo dá cidadania, dignidade, caráter, né? A criança se transforma mesmo, a educação e esporte transforma a vida. Eu queria estar lembrando a vocês que não adianta, às vezes, você chegar numa comunidade só à base da força e da violência, se não tiver uma política pública através do esporte. A nossa amiguinha Isabela mesmo falou aqui, que com o esporte ela fica educada, obedece os pais, obedece os professores, porque tem um professor que passa isso para eles. Esporte é isso. Então, nossos governantes, nossas autoridades, nossos empresariados, nossos amigos queridos que realmente amam o esporte. Vamos cuidar das nossas crianças, nossos jovens, através do esporte. Hoje, eu tive o prazer de trazer essas crianças aqui, porque para mostrar a vocês que estão nos assistindo, para mostrar a vocês, sociedade, que o esporte nas comunidades precisa de apoio. O esporte em Tamoios, o esporte na zona rural precisa de apoio, porque ali está nascendo uma nova geração de atletas. Ali está nascendo uma nova geração de pessoas do bem. Faça a sua parte. Vamos cuidar das nossas crianças e nossos jovens. E eu dou os parabéns ao Godô, à sua equipe, ao professor Tilo, a Marco, ao professor Marlos, a todas as crianças e jovens, aos pais, a Elcio do boxe, a Brant, a todos os desportistas que querem cuidar das nossas crianças e nossos jovens. Vocês têm o respeito de Deus, respeito de quem ama o esporte. Vamos dar uma oportunidade para essas crianças estar representando a nossa cidade lá no Uruguai. A partir de hoje, o programa Sua Voz no Esporte vai estar fazendo uma campanha. Adote um atleta do projeto Breno Pereira Lima. Aqui não tem lado, aqui não tem divisão. O que nós queremos é que com a união a gente cuide melhor das nossas crianças e nossos jovens. Porque a divisão só está prejudicando as nossas crianças e nossos jovens. A você, meu amigo desportista, uma boa tarde e semana que vem vamos estar filmando os jogos ao vivo das quartas de finais da Copa Seninho de Futsal e nesse domingo estaremos filmando um jogo lá na praia, um jogo ao vivo pela nossa página A Sua Voz no Esporte. A todos os professores do projeto Breno Pereira, o nosso respeito, porque vocês estão dando para essas crianças, esses jovens, a oportunidade de crescer através do esporte e com isso ganha o respeito de toda a cidade de Cabo Frio. Valeu, boa tarde aí, pessoal. A sua voz no esporte.